Bom, vamos lá. Começando com a nossa grade de cotações, Ibov. Para quem gosta, no diário, engolfo, né? Engolfamos o candle de ontem. Era esse sinal comprador que a gente precisava ver nessa região. Tá? Pelo gráfico de 60, a gente está fechando aqui em cima de uma encrencazinha. Né? O que eu esperaria da gente ver amanhã? Já ver o Ibov rompendo isso. Porque para mim a resistência realmente relevante está mais em cima, lá no 132, tá? É lá que eu vou me preocupar com o Ibov. Então, eu vou até apagar isso daqui, tá? Porque eu não acho que a gente tenha que nem querer sonhar em vender. Caramba, eu não aguento mais receber ligação de telemarketing. Bom, partindo agora para o dólar, aleluia, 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 aleluia. Perdemos o primeiro fundinho no dólar, o que nos autoriza a ter uma primeira região muito forte, vendedora dos 60, 5.700, virou muralha, virou barreira agora, tá? Muita atenção, porque é um ponto que a gente tem que monitorar. Não sei se está dando para ver aí, mas agora deu. Os fundinhos aí que a gente quer ver perder, né? Eu, inclusive, estou tentando um swing trade aí no índice, tá? É um estilo que eu gosto de entrar no swing trade. Eu entro com uma mão de day trade. Não conduzo a operação como se day trade fosse, né? Ou seja, eu tiro parcial rápida no intuito de jogar meu preço médio para baixo. Não é assim que eu opero, tá? Day trade. Mas por quê? Porque aí eu pego meu preço médio. Então, por exemplo, agora, meu preço médio está em 131.400. É como se eu tivesse comprado lá embaixo. Aí o que que eu vou fazer? Se eu consigo manter a minha mão de day trade, por exemplo, na mínima do dia de hoje, que é o que eu gostaria, a minha mão de swing trade, que é o que eu gostaria, aí eu carrego essa operação. Se não, fico de fora, tá? Small, tá, não mudou nada, né? Mas estamos vendo small fechando aí como 0,70 de alta. Falta 2,60 para voltar para os nossos 100, que é onde a gente precisa ver romper, tá? Fiquem atentos a isso aí. S&P, normal, né? Não foi testar nem o fundinho relevante do diário ainda. Bom, passando agora para as nossas maiores altas and maiores baixas. Vamos lá. Em primeiro lugar, Dexco, tá? Dexco, pessoal, eu mantenho a minha trajetória para ela. Eu acho que ela volta a testar os 9 e deve romper essa região sem muita dificuldade. Ficou faltando o testezinho aqui no 7 de novo para a gente comprar, né? Aguardem, mais um dia de alta, a gente pode tentar comprar nessa região dos 8,20, tá bom? Movida, a regra é clara: juros caiu, Movida subiu. Puta merda. Ué, peraí que travou aqui, eu acho. Travei? Alô? Ah, não, travei não. Tá. Então a regra é clara: juros caiu, Movida subiu, né? O que que eu, Patrick, estou esperando em Movida? Esperando ela romper os 6,10. Rompeu os 6,10. Quando fizer pullback nos 5,90, a gente entra tomando e eu vou querer tomar a opção de Movida, tá bom? Em terceiro lugar, Lorena, Lojas Renner. Pessoal, Lojas Renner toda cara para mim de vir testar aqui os 20, 21. Atenção, se você está comprado e adentrou nessa região, é importante defender. Por quê? Porque é uma região muito complicada do semanal para ele passar. Eu não acredito que vá passar direto, tá bom? Ranking das maiores baixas, IRB, né? Pessoal, gosto do ponto que IRB tá, tá? É esse pullback que a gente queria ver, ok? Mas é um ativo muito volátil, né?
O ideal era ter visto ele romper lá em cima antes? Era. Mas a simetria compradora tem 7% de stop para 25% de alvo. Em segundo lugar do ranking das maiores baixas, pecar. Tá? Pessoal, pecar, mantém a mesma cabeça, tá com cara de romper os 3,50. E aí, quando ele romper os 3,50, a gente volta a procurar uma oportunidade. Sou ansioso, quero comprar a compra no fechamento de hoje, 4% de stop, alvo 6,90 para cima. Não gosto porque a simetria é baixa. E em último lugar do ranking das maiores baixas, Pomo 4. Interessante, vamos ver se volta aqui nesse 7,70. Se voltar, gosto muito da compra. Pessoal, várias coisas mudaram no mini índice e no mini dólar no pregão de hoje, tá? Então, por favor, não deixe de assistir o estudo de mercado hoje, que inclusive tudo que eu comentei no pré-estudo de mercado de ontem aconteceu no pregão de hoje, tá bom? Bom descanso para todo mundo, boa noite e até amanhã. Fui!